quem é capaz de dar seu filho pra morrer por essa humanidade. Mas Deus enviou Jesus e nos garantiu essa liberdade. Mesmo assim tem muita gente que não quer reconhecer. Mas enquanto eu tiver vida, quero lhe agradecer. Obrigado por ter pago alto preço. Obrigado porque eu sei que não mereço. O seu sangue derramado carregou com a minha dor. Quero sempre ser grato a ti, capaz de dar seu filho pra morrer por essa humanidade. Mas Deus enviou Jesus e nos garantiu essa liberdade. Mesmo assim tem muita gente que não quer reconhecer. Mas enquanto eu tiver vida, quero lhe agradecer. Obrigado por ter pago alto preço. Obrigado porque eu sei que não mereço. O seu sangue derramado carregou com a minha dor. Quero sempre ser grato a ti, Senhor. Por ter